meio dedinho só para sentar motor. Baixo tá ruim, viu? Tá muito do lado, hein? Agora, se você tivesse esse barquinho antes daquilo, eu tinha comprado ele. Não, isso é ruim pra você, cara. É? Nossa, cara, tô segurando no dedo aqui, Gerson. Barco menor é pior para quem está começando. Depois, no outro, no segundo estágio. Tá virando? A 90 milhas. Tá com o dedo aí, viu? Tá dando facas, hein? Você acha que não acelerou tudo, não? Deu uma, deu uma. Tá bem acertadinho. Vai, vem bem. Lá você tá, não tá apertando o não. Cumbu, cumbu, cumbu. Não, não para, não para, não para, não para, não para. Ufa. Deu sinal? E aí, Abrão? Tô vendo. Já tá pronto pro motor elétrico desse aí. É, esse é um perdido.